Chegou esta manhã na equipe de reportagem do blog do Joe imagens de um acidente que ocorreu ontem às 21 horas na Avenida Dr. Cícero de Moraes, próximo à padaria do Zipão. Um jovem que vinha trafegando a avenida ali colidiu com um veículo. No momento chovia muito. O jovem é José Rodrigo da Costa, de 33 anos, popular Cabelo. Rapidamente, ele foi socorrido pela equipe da Santa Casa de São Pedro do Ivaí para os primeiros atendimentos. Em seguida, ele foi transferido para o Hospital da Providência em Apucarana, com ferimentos razoáveis. Não corre risco de morte. Esse foi o plantão do blog do Joe deste domingo, dia 21/5, em São Pedro do Ivaí. Mais informações em breve, a qualquer momento, no blog do Joe.